Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. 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 Eu poderia ver paz em vez disto. Repita.
Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita. Eu poderia ver paz em vez disto. Repita.
Eu poderia ver paz em vez disto. Repita.